Nos dias 3, 4 e 5 de março acontece aqui em Taps o Rodeio Crioulo da cidade. E eu estou com o Paulinho Moraes, que é um dos representantes da organização desse rodeio. E eu queria saber, Paulinho, como é que vai ser a premiação da campeira? A premiação da campeira é o seguinte, na sexta-feira nós vamos ter a Taça Cidade, onde vamos dar R$ 1.000 para a Força A e R$ 500 para a Força B, né? Vamos ter a dupla oficial do rodeio, onde vai ser 4 mil para a Força A e 2 mil para a Força B, onde ainda a Força B ainda leva duas facas da nossa cutelaria Dávila, aqui da nossa cidade. Vamos ter também laço piá, prenda, veterano, onde vão ser premiados com troféus e algumas modalidades com faca também da nossa cutelaria. A prenda, por exemplo, leva a faca da cutelaria Dávila, o veterano também leva, e temos a nossa gineteada, tradicional de gineteada, que é R$ 700 para o primeiro, R$ 400 para o segundo e R$ 200 para o terceiro. Esses são os prêmios principais, no caso, básico, né? Mas a gente trabalha principalmente em cima da modalidade laço, que é onde o pessoal procura mais, que é uma premiação bem razoável. O pessoal está contente, a nossa inscrição é apenas R$ 120 por laçador para as duplas, né? E as outras modalidades têm diferença de preço, mas o nosso chasque já está rodando, já está na internet, já está a caminho aí na cidade. Essa ação entre amigos é muito importante, Kevin, é importante pelo seguinte, ó, isso é um valor que estamos arrecadando para a conclusão da nossa cancha, onde nós estamos investindo um capital elevado lá, a população vai ver realmente o que a gente fez lá, e isso é muito importante. E sem contar que a premiação é uma premiação muito boa, que é uma moto. O primeiro, o segundo lugar é um televisor, o terceiro é a faca Dávila, o quarto é a bicicleta e o quinto é um ventilador. Onde a pessoa vai pagar apenas R$ 30 e vai ter a opção de ganhar, de concorrer, quem sabe, dois ou três prêmios com o mesmo bilhete, porque é pela Loteria Federal e às vezes acontece de repetir o mesmo número, como todo mundo sabe, né? Então, e uma chance maior que tem, que são apenas 1.000 números. Começa do 00 e termina no 999. E esse prêmio vai ser no dia 4, pela Loteria Federal. Assim que sair o resultado, já tem uma equipe formada para captar quem realmente acertou, quem ganhou o prêmio, e aí nós vamos transmitir lá no rodeio mesmo, talvez 8h30, 9 horas, a hora que nós tiver o resultado, para o ganhador já ter a felicidade de saber que foi o premiado. E ainda há números ainda, o pessoal, a população está aderindo, está todo mundo comprando, isso eu friso de novo, tá? Isso, quem está comprando esse número, além de estar concorrendo, ele está ajudando na conclusão da cancha. Então, grave bem isso aí, todo mundo que comprar o seu número, automaticamente nós estamos agradecendo porque está nos ajudando na conclusão da cancha. E essa cancha não servirá só para o rodeio em si, mas depois vai todo mundo poder usar, como é que vai funcionar? Essa cancha é o sonho dos tapenses, tanto é que nós estamos há 12 anos sem rodeio, e essa cancha vai durar muitos e muitos anos, que a minha intenção de ter feito ela, de ajudar a fazer, é para isso. É que Tapes não deixe mais de ter o seu rodeio.